Prazer dar o meu ponto de vista, fake news ou colocar qualquer coisa em dúvida dentro da rede. Bom, nem posso te dizer em termos de fotografia, né, muitas fotos forjadas que o pessoal faz, até de uma certa perícia, até muito bacana, mas que acaba confundindo nós estudiosos. Então, muitas coisas dentro dessa linha de ufologia, a gente realmente tem que amargar. É grave? Sim, é grave. E eu, por exemplo, no canal hoje, o que a gente está procurando fazer? Umas lives investigativas. A nossa ideia é a gente trazer a pauta, por exemplo, muitas coisas ou fatos passados, fotografias dentro da linha de ufologia, e a gente tentar analisar agora com novos recursos. O importante seria a gente ter realmente esses originais, coisas que são muito pouco hoje você pode encontrar na rede. Agora, a quantidade de material fakes que existe dentro dessa linha é vastíssima. Né? E tem coisa tão bem feita que às vezes fica até difícil a gente poder analisar. Então a gente tem que colocar realmente, trazer, colocar em software, dar uma olhadinha e muita coisa. Né? A parte do fake realmente no Brasil, não só no Brasil, acho que no mundo inteiro, porque tem algumas pessoas também que acabam pegando matérias e acaba talvez pegando com a facilidade hoje que tem o Google de traduzir, acaba traduzindo essas matérias e tem muita coisa assim que não tem a mínima consistência, principalmente muita coisa ligada à astronomia. Existe muito, o pessoal está usando muito, através, digamos, do que eles falam hoje, que é o despertar da consciência. Então, você hoje tem milhares de sites que falam sobre despertar da consciência. Alguns sites sérios, outros é mal feito, outros pega, às vezes, entendimento, faz uma mistureba de assuntos e acaba gerando, digamos, um outro material. E o que é preocupante do fake news aqui no Brasil é esse fato, principalmente na área da ufologia, onde a gente se depara aí com muitos filmes, vídeos fakes, né, que são criados aí através de CGs, né, através da computação gráfica, e que acaba levando os estudiosos mesmo em parafuso. É lamentável, mas vai fazer o quê? Hoje, o importante é que eu sempre digo em relação ao fake news, é tomar muito cuidado com a rede de informação, a internet. Sim, é maravilhoso todo o banco de dados que hoje o Google carrega, onde ele pode auxiliar desde, sei lá, como você desentortar uma banana até a androboscopia da minhoca. Né? Ele pode te explicar fatos, notícias arbitrárias, sem ter um mínimo fundo de verdade. Então, isso que é perigoso. E existem aquelas pessoas que acabam pegando também essas pseudo-verdades e acabam incorporando no seu conhecimento, sendo que estão enganadas pelo fato de não procurar ver determinadas fontes, de onde vieram, consultar diversas fontes. Né? Então, isso realmente a gente vai ter que amargar daqui para frente. Sem dizer o fato de que o fake news pode acarretar em termos de sociedade. Mesmo que a nossa sociedade moderna esteja hoje, digamos, frágil, né? Muitas pessoas frágeis, até o ano passado mesmo, com aquela história do Nibiru, que andou alastrando a rede, até eu mesmo cheguei a fazer
alguns programas falando sobre o Nibiru, mas tentando alertar as pessoas que é mais um engodo, é mais um fake news mesmo. E tem pessoas que me relatam direto, me falando: é, Edneu, você vai ter, espera aí, final de 2019, porque como eu sou contra tanto a fake news quanto a disseminar inverdades na rede. Não é que haja, provavelmente deve existir alguma coisa aí, mas não da forma que o pessoal fala, né? Que, por exemplo, as coisas que estão acontecendo no planeta, essas catástrofes de enchentes lá no México, lá nos Estados Unidos, no Canadá também, que houve aí temperaturas baixíssimas, ali no norte da Europa também, e teve temperaturas muito baixas. Aqui no sul do Brasil, que a gente está sentindo, por exemplo, que nem alguns dias atrás teve um calor assim insuportável, coisa de chegar a São Paulo aqui ter 41 graus, eu nunca vi. Então o pessoal fica pegando esses fatores, digamos, claro, existe esses sismos que ocorrem frequentemente em todo o planeta, isso que o pessoal acaba associando e colocando tudo como a vinda do Nibiru. Então tudo que se pega hoje é o Nibiru que está vindo, né? Teve pessoas até que colocaram aí na rede até a fotografia de Nibiru, de pessoas que falaram que conseguiram fotografar Nibiru que está fora da nuvem de Oort, né? Chegou a tirar fotografia até com uma boa tolerância visual, né? Com um telescópio também caseiro, pequenininho, num quintal, sem grandes recursos, né? Coisa que os astrônomos aí com telescópio, coisas, equipamentos sofisticados, conseguiram ver até agora, né? Então, onde está essa história? Então, essas coisas, né? E tem pessoas que juram de pé junto mesmo que eu vou ver ainda, né? E ligam para mim, escrevem para mim, porque eu recebo muita mensagem. E eu sou obrigado a acalentar essas pessoas de uma forma educada, a procurar mostrar meu ponto de vista. Com essa história de final do mundo, saiu, vejo há muito tempo na minha vida, ouvi diversos problemas já do fake news, de Moisés, existe alguma coisa lá também que não bate muito, a história, no Império Romano também houve. Isso, na verdade, em toda a história da humanidade, houve essa história da enganação, da mentira, né? Nós pisamos em ovos, né? Nós da ufologia realmente estamos constantemente tendo um trabalho incrível de poder separar o que é verdade e o que não é verdade. Eu posso informar para você, não só eu, muitos ufólogos que eu conheço, que dirigem essa parte, geralmente de pesquisa e fotografia, eles mesmos falam que 99,8% das fotografias que são mandadas para análise são tudo fakes. Então, uma ou outra se salva. E a gente está como nesse estudo que já é complicadíssimo, né? O estudo da ufologia é bastante complicado, é uma faca praticamente de dois gumes, né? E ela fica muito difícil, às vezes, para você colocar e você tentar criar uma veracidade no próprio fenômeno em si, porque eu, pelo menos, mesmo que eu não seja ufólogo, né? As pessoas falam que eu sou ufólogo, mas na verdade eu não me considero ufólogo, mas eu gosto de fazer as coisas limpas, as coisas sérias, as coisas verdadeiras, principalmente é o que eu procuro preservar no meu canal, por causa disso, porque de mentira chega, né? Uma mentirinha ficar substituindo sempre uma verdade é bastante complicado. Então a gente acaba tendo que conviver com uma sociedade caótica, né? Onde você vê o um nível cultural muito baixo pelas pessoas, e as pessoas hoje que acabam adentrando, digamos, a rede da internet para poder obter informações, precisa tomar muito cuidado com as informações que são colocadas na rede. É isso que eu penso em relação à ufologia dentro do meu setor, que eu estou procurando desenvolver um trabalho que é muito difícil, é complicadíssimo, né? Porque existem muitas histórias passadas que foi vendida como verídica, tem muita história sim, são histórias verdadeiras, mas existem aquelas manipulações que os autores às vezes colocam em cima de uma história, e é que eu digo, acaba estragando a história. Porque quando cai no crivo, no meu caso, que eu sou muito metódico em relação a isso, eu procuro ver com muita calma, muita clareza, porque eu não vou perder o meu tempo de abrir um canal para tentar trazer uma informação ao que é o meu semelhante, as pessoas que gostam de mim, as pessoas que me acompanham, eu trazer inverdades.
É que eu sempre digo, eu posso estar errado em alguma coisa, eu posso me enganar, mas a minha intenção vai ser sempre trazer uma boa informação. E a parte de fake news, que hoje é considerado como, digamos, um vírus que está na rede, né? Que todo mundo hoje adota, principalmente alguns canais, que não têm muitos escrúpulos, né? Que usam apenas para obter views, né? Obter, digamos, cadastramento de pessoas, de inscrições, e acabam só ficando nisso. E realmente conseguem, porque a maior parte da sociedade que eu tenho notado é que as pessoas parece que gostam de ser enganadas. Parece que é incrível isso. Às vezes eu olho para a sociedade em si, eu não consigo acreditar que eu estou vivendo numa sociedade tão caótica, que está adepta mais às coisas inverdadeiras, né? E aquela verdade mesmo, ela é ocultada através, sei lá, de um cunho de crença ou coisa parecida. Então, eu procuro dividir a parte da filosofia, a parte da arte, a parte da ciência e a parte do misticismo, porque eu acredito que essas são as quatro colunas, realmente, do conhecimento humano, né? A filosofia ainda vai ditar regras, de dizer ou supor que você é ou não é, que você pode ser ou pode não ser, né, que é o fator da própria filosofia em si. Existe o problema da filosofia também, que ela cria, novos arquétipos mentais, para que a arte possa expressar ao semelhante, ao povo, algum conteúdo. Então, a arte, ela expressa praticamente o pensamento do filósofo, né? E tem realmente a parte da ciência, que ela tenta pegar tudo isso aí e tentar ver aquilo que é, o que não é, o que pode provar, o que não pode provar, né? Ela pode ver, identificar esse parâmetro, que é verdade e o que não é verdade, né? E tem, finalmente, chegando à parte do misticismo, que entra mais na linha da crença, né? De você crer ou não crer, de você achar ou não achar, né? Então, a gente não, eu procuro dentro dessas quatro linhas de pensamento, eu consigo fazer uma equalização e eu tentar tirar um ponto de vista. O que eu acho que, por exemplo, o mundo, ele realmente está vivendo um período muito complicado em termos de informação, porque as pessoas usam a rede para informação e muitas pessoas que labutam a rede, que colocam informação, às vezes não coloca realmente aquela informação verdadeira, aquilo consistente, aquilo que vai realmente ajudar o próximo. Então, a gente vê muitas coisas que são ditas de uma forma errada ou mentirosa, né? E acaba apagando o brilho daquela verdade. Mas eu sempre acredito que a verdade, ela sempre tem a razão em si mesma. Ela nunca poderá ser mudada. A verdade, ela não pode ser falsa em um momento e ser verdade em outro momento. Ela não é mutável, né? Então ela vai sempre sobreviver na verdade. E a mentira, ela realmente vai chegar um momento que ela vai cair por terra. Então esse é grande processo complicadíssimo que estamos vivendo na rede. A gente tem que se desviar dessa tal chamada fake news. Espero ter ajudado um pouquinho, aí um bocadinho, né? Que pelo menos eu deixei aqui o meu ponto de vista. E eu só posso agradecer a todo o pessoal que está assistindo esse vídeo, né? Agradecendo a cada um de vocês e deixando aqui apenas uma mensagem. Gente, procure ter um pé atrás e outro na frente, ou então os dois atrás primeiro, para tomar muito cuidado com todas as notícias que rolam na rede, principalmente essas notícias inerente ao final do mundo, né? Então, hoje, acho que a partir desse ano aqui, 2019, ano passado, foi o Nibiru, foi muito forte, apesar que já está vindo muitos anos, mas foi muito forte. Esse ano, apesar que eles ainda falam de Nibiru aí, que ainda vai acabar com o nosso querido e lindo planeta, né? Que eles falam que até janeiro do ano que vem vai ser extinta a raça humana, né? Então, eu não acredito nisso, para mim é bobagem, mas tem agora a grande data limite, né? Então, eu estou vendo que esse ano vai ser essa bendita data limite, que uns acham que é isso,
Outros acham que é o final do mundo. Outros acham que os ETzinhos vão descer aí e falar com o ser humano. Outros já estão achando lá que a Atlântida vai aparecer e a Europa, toda a parte da terrestre aqui vai afundar, né? Então existe toda essa história aí de final de mundo também. Então, gente, eu só queria deixar um recadinho aqui para tomar muito cuidado. A gente está colocando em xeque muitas coisas, né? Porque talvez a que a gente pensa, a metodologia que foi em 1940, 1930, colocada de estudo e pesquisa, mudou bastante. Então, se pega aquelas matérias que foi dita como verdadeira, a gente está passando num outro crivo agora, para a gente ver alguns pontos que a metodologia hoje ela é outra, né? O conhecimento é outro, né? Os conceitos da ufologia são outros. Quer dizer, isso é que eu estou falando em torno, dentro da matéria que é ufologia, tecnologia e ciência. Então, eu agradeço a cada um de vocês e desejo a vocês uma semana, semana aí. Um abraço.